A Ilha do Avião-Baleia. Mecanimais, hora da missão! Bom dia, Mecanimais! Bom dia, Corujão! Temos uma grande missão hoje. É assim que a gente gosta! Oba! Seu destino é a Ilha do Avião-Baleia. Um avião-baleia jumbo gigante vai pousar. O que é um avião-baleia? Aviões-baleia são como aviões, só que muito maiores. Este avião-baleia é tão grande que a pista que tem lá agora não é longo bastante para ele pousar. Sua missão é construir uma pista bem longa para que o avião-baleia possa pousar. Isso parece bem simples. Talvez não. O avião-baleia está a caminho, então vocês não têm muito tempo. Mecana, vocês conseguem? Nós, Mecanimais, conseguimos! Vamos lá! Valeu! É! Chegamos! Ilha do Avião-Baleia. Este parece um bom lugar para construir uma nova pista. O que fazemos primeiro? Precisamos de algo para construir a pista de pouso. O que será que tem nesse caixote grande? Está cheio de fita de pista rápida. Fita de pista rápida! Ótimo! O que é fita de pista rápida? A fita de pista rápida é exatamente o que precisamos para construir uma pista. Vocês vão ver, só precisamos tirá-la do caixote. Ai, é bem pesada. O poderoso Sasquatch vai fazer acontecer! Esse negócio é pesado! Você tá em cima da minha cabeça. Vamos precisar de alguém bem forte para levantar essa fita de pista e carregá-la até lá longe. Quem é o levantador mais forte? Eu sou o Mecanimal para este serviço. Rex! Mecana, força! Forte como um tiranossauro de titânio. Adoro ver o Rex movendo coisas. Até que esse negócio não tem um gosto ruim, não. Não é hora do lanche grande máquina verde. O avião-baleia vai pousar. Tá bom. Pregos de fita de pista para prender a pista de pouso. Fascinante. Um pouco mais pra lá. Mais. Pare. Desenrolar é comigo mesmo. Pode deixar que eu seguro a ponta. Vamos pegar outro pedaço. Mouse, use seus super ouvidos para localizar o avião-baleia. Mouse, fazendo acontecer. Fita de pista desenrolada. Foi moleza. Sasquatch, não solte-a! Ai! A fita de pista. Provavelmente não é uma boa ideia soltar a fita de pista. Ela se enrola de novo. Eu tinha reparado. Ai. Ia! A fita de pista vai ficar enrolando, a não ser que a gente prenda as pontas. Ai! Problemas? Está muito difícil para fixar a fita de pista. Vamos ajudar. Mas
se ficarmos parados aqui, nunca vamos terminar o serviço. Você não precisa de 4 mecanimais para fazer isso. Só precisa do poderoso Sasquatch! Mecana, estica! Muito bem, Sasquatch. Pessoal, de volta ao trabalho. Deixa os pregos comigo. Você precisa que eu bata nele? Não! Continue segurando a fita de pista no lugar. Eu tenho a ferramenta certa para esse serviço. Comodo! Mecana engenhoca! Ia! Ai! Ia! Opa, como é que isso foi parar aí, hein? Ahá! Um poderoso mecano martelo para o resgate! Ia! Aia! Hora da super hiper ferramenta! Prontinho, já terminei. Belo trabalho de equipe, parceiro. Aia! Ih! Temos mais pista para construir antes que o avião-baleia possa pousar. A gente consegue! Estou ouvindo um barulho. Olhem lá, o avião-baleia está chegando. Mas não terminamos a pista. Mas... pra onde ele vai? Acho que o avião-baleia não sabe onde fica a pista nova. Uhul! Avião-baleia! Aqui embaixo! A pista é aqui! Volta! Ele tá indo embora. Ele não pode nos ver. Temos que achar um jeito de chegar no avião-baleia e mostrar para ele onde pousar. Impossível. Nem eu posso esticar até o céu. Mas nada é impossível para os mecanimais, certo? Os mecanimais podem fazer qualquer coisa. Unicórnio! Mecana, voa! Rápido, pessoal! Temos que terminar a pista antes que o avião-baleia chegue. Por aqui, avião-baleia! Ela tá usando um chifre mágico para guiar o avião-baleia até a pista. Siga-me! O avião-baleia tá pousando. Saiam da pista. Só falta mais um prego. Oh, por favor, termine de martelar. Por favorzinho. Terminei. Ai! Oh! Funcionou! O avião-baleia pousou. Mecanimais, missão cumprida! O que será que tem dentro do avião? Parece que vamos descobrir agora. Mais fita de pista rápida! Temos mais pistas de pouso para construir. Mecana, vamos conseguir! Nós, mecanimais, conseguimos! Bolas em jogo. Mecanimais,
missão! Bom dia, Mecanimais! Bom dia, Corujão! Temos uma missão importante hoje. Maravilhoso! Seu destino é a Ilha das Mecanabolas. Parece legal a beça! O que é uma mecanabola? Mecanabolas são bolas grandes que adoram quicar dentro dos jogos de pinball gigantes. As mecanabolas precisam que puxem um puxador que as lança no jogo e apertem um botão do flipper que as mantém no jogo. Mecana, vocês conseguem? Nós, Mecanimais, conseguimos! Vamos lá! Oh! Chegamos! Ilha das Mecanabolas. Esse é o maior jogo que eu já vi! As bolas estão ali. E acho que elas estão prontas para jogar. O que é pra gente fazer mesmo? Primeiro, temos que puxar este puxador gigante para que a mola lance as mecanabolas dentro do jogo. Eu quero puxar o puxador! É muito grande e pesado para eu puxar. Por que não tentamos puxar o puxador juntos? Tá certo. Bem bolado. Vamos lá! Não mexe! Nós não somos fortes o bastante. Tá na hora de eu ser o Rex! Mecana Força! Forte como um tiranossauro de titânio! Adoro ver o Rex puxando coisas. Olha só pra ela! Nossa! Olha, a bola está no buraco! Aí vai a próxima. Ei! Ela saiu de novo! O Corujão disse que também precisamos apertar o botão do flipper para manter as bolas no jogo. Eu quero apertar o botão. É muito alto pra eu alcançar. Quem pode alcançar lá em cima? Dum de dum de dum. Espera aí! Eu posso alcançar! Vejam, o poderoso Sasquatch! Mecana, estica! Esticando como um grande macaco de borracha. Pronto, Rex! Aí vem a bola! Sasquatch, aperte o botão do flipper! Ahá! Valeu! É, você
conseguiu! Poderoso Sasquatch jogando pinball. Ah, eu queria poder jogar também. É um jogo muito grande, Mouse. E eu sou muito pequena. E só faltam mais 2 bolas. Oba! Aí vai a última bola. Ela errou o buraco. Ai, só falta um buraco, então é muito difícil fazer a bola entrar. Eu só preciso apertar o botão com mais força. É hora de bater! Sasquatch, não é uma boa ideia bater no botão do flipper. Sasquatch, para de bater no botão. Não estou. Nada bom. O botão do flipper prendeu. Bater em botões de flipper não é uma boa ideia. Eles ficam presos. Temos que ajudar a parar a bola. Ela vai ficar super tonta. Não posso alcançá-la pelo vidro. Olha só, talvez se alguém pudesse entrar no jogo. Esse alguém poderia ajudar a parar a bola. Mas o único jeito de alguém entrar no jogo é por ali. E esse alguém teria que ser muito pequenininho. E muito rápido para pegar aquela bola veloz. É impossível. Nada é impossível para os mecanimais. Eu consigo. Mouse, tem certeza? Vou precisar de ajuda, mas quando a coisa aperta... A gente arrebenta! Mouse! Mecana rápida! É isso aí, ela tá no jogo. Tá pronta para um passeio inesquecível, Mouse? Estou pronta! Yupi! Vai, Mouse, vai! Uhul! Ela é rápida. Veloz como um foguete. Cuidado, Mouse! Cuidado com o negócio que quica! Minha nossa, isso sim é fascinante. Você é rápida, bolinha, mas eu sou mecana rápida. A Mouse conseguiu. E nós ajudamos as mecanabolas a jogar pinball. E eu pude jogar o jogo mais legal de todos. Mecanimais, missão cumprida! Isso aí! Olha, as mecanabolas querem jogar de novo. Mecana, vamos conseguir! Nós, mecanimais, conseguimos!